é um momento muito importante, porque nós, o prefeito municipal, o prefeito Oswaldo Barra, entrega à Câmara Municipal o Plano Municipal de Cultura. Lógico que esse plano ainda vai ser debatido na Câmara e nós almejamos muito que ele seja um plano aprovado pela Câmara Municipal, né, e que os próximos governos, porque ele tem uma validade de 10 anos, e que os próximos governos, de fato, tenham o Plano Municipal de Cultura como diretriz do seu governo. Porque esse plano, ele foi construído colaborativamente com o Conselho Municipal de Cultura, com toda a sociedade civil e as entidades institucionais do município de São Carlos ao longo de quase 4 anos. Então teve a participação efetiva da sociedade, esse plano foi aprovado na última Conferência Municipal de Cultura e ele apresenta diretrizes para nortear o governo executivo na implantação das políticas públicas de cultura para que elas de fato avancem cada vez mais como avançaram nestes últimos 12 anos e que nós tenhamos no município de São Carlos sempre uma cultura forte, democrática e que realmente todos possam ter acesso a ela. Nós tenhamos de fato uma cultura para todos no município de São Carlos. Jornal TBC Web.